Olá, boa noite. Começa agora mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. O governo vem colocando em prática uma série de medidas para reduzir os gastos da administração pública. A repórter Luana Karen conta para a gente alguns resultados dessas medidas de economia. É isso mesmo, Luana? Boa noite para você. É isso mesmo, Roberto. Boa noite a todos que nos acompanham. O governo conseguiu promover uma redução real de 7,2% nos gastos de custeio na máquina pública nesse primeiro semestre, no primeiro semestre desse ano, em relação ao primeiro semestre do ano passado. Essa redução é resultado de medidas de otimização dos gastos públicos e também da implantação de projetos como o Sistema Eletrônico de Informação e o TaxiGov. As reduções de gastos mais relevantes foram com materiais de consumo e nas contas de energia e de água, mas também teve redução no gasto com serviços de apoio, comunicação e processamento de dados e locação e conservação de bens móveis e imóveis. Já se a gente considerar os últimos 12 meses, de julho de 2016 a junho de 2017, os gastos totais de custeio tiveram uma queda de 4,6% em relação ao período anterior. Bom, e o governo também anunciou hoje uma economia de 193,5 milhões de reais com o processo de reestruturação de cargos na máquina pública. Foram extintos 4.184 cargos comissionados, funções de confiança e gratificações. Com esse corte, o número de cargos comissionados na administração pública é o menor dos últimos 12 anos. Roberto. Tá certo. Obrigado, Luana Karen. Combinando aí com a iluminação especial do Palácio do Planalto, para lembrar a campanha Coração Azul de combate ao tráfico de pessoas. Obrigado, Luana. O ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, participou nesta tarde de uma reunião com a delegação empresarial do Reino Unido, que está em Brasília. O ministro disse que está mantida a meta fiscal prevista pelo governo, que é um déficit de 139 bilhões de reais. Meirelles disse que a equipe econômica acompanha atentamente a arrecadação do país e que, por enquanto, não há necessidade de rever a meta. A meta anunciada será seguida, 139 bilhões de reais. Mas, de novo, estamos monitorando todos os fatores da economia, a evolução da arrecadação. Nós temos que fazer o que for melhor para a transparência e para o aumento ainda maior da confiança na economia brasileira, na situação e na solidez fiscal do Brasil, para o Brasil continuar a crescer. Os analistas do mercado financeiro mantiveram as estimativas para a taxa de juros e para o crescimento da economia brasileira em relação à semana passada. No caso dos juros, a previsão é que a taxa Selic fique em 8% ao final de 2017. Já para o PIB, a expectativa é de um crescimento de 0,34%. Ainda de acordo com o boletim Focus, divulgado hoje pelo Banco Central, a inflação deve chegar a 3,4%, abaixo, portanto, do centro da meta, que é de 4,5%. E pelas redes sociais, o presidente Temer falou sobre a melhora na economia, com queda da inflação, alta na produção industrial e modernização do setor de mineração. Vamos ver. O governo está melhorando a economia. A inflação baixou no mês de junho. Nos últimos 12 meses, está em 3,5%, contra mais de 10% quando assumi a presidência da República no ano passado. Outra boa notícia é que, pela primeira vez em 4 anos, a taxa básica de juros está abaixo de 2 dígitos. Os juros caíram para 9,25% ao ano. É a 7ª queda seguida. Isso é importante para você que quer comprar a casa própria, adquirir um carro ou eletrodomésticos, por exemplo. Mas as boas notícias não param por aí. A produção industrial avançou e cresceu 4% em relação a maio do ano passado. Demos ainda um passo decisivo na modernização das leis do setor mineral. Eliminamos entraves, facultamos atividades de pesquisa, fortalecemos a segurança jurídica. Simplificamos processos e criamos a Agência Nacional de Mineração. Tudo isso respeitando o meio ambiente. Esses bons resultados só nos animam a continuar
trabalhando pelo Brasil. Em junho de 2017, a produção de petróleo no pré-sal totalizou mais de 1 milhão e 352 mil barris por dia, superando a do pós-sal, que totalizou 1 milhão 321 mil barris diários. Ao todo, a produção de petróleo no Brasil foi de quase 2 milhões e 700 mil barris por dia, um crescimento de 0,8% na comparação com o mês anterior e de 4,5% em relação ao mesmo mês de 2016. Já a produção de gás natural no Brasil foi de 111 milhões de metros cúbicos por dia, superando em 7,4% a produção de junho de 2016. O repórter NBR fica por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação está disponível na internet. Uma boa noite para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.